Tá aí um pouquinho do encontro brasileiros de VW em Águas de Lindóia. Isso aqui é a parte de venda. Eu particularmente gosto muito de dar uma passeada à noite. Apesar de não ter luz adequada, eu consigo ao menos ver os carros sem aquele agito do dia. Tem muita opção legal. Beijo cristalino. Tem algumas lojas aqui, mas fechadas, né, por causa do horário. Isso aí, amanhã tem mais.